fala aí pessoal tudo bom aqui quem vos fala é Gabriel Fuligno e vamos para mais um vídeo das Aventuras de Gabriel parte 10, ok bom gente uh, ontem eu peguei leve 63 tá uh, eu não eu peguei acho que eu até peguei essa madrugada deixa eu botar até aqui pronto uh, a nossa alma aqui já chegou a 117 não é lá grandes coisas mas é alguma coisa, entendeu? Uh, deixa eu ver mais o que, que eu posso dizer. Que eu fiz uh, aqui na linhagem. Eu tô com alguns pontos aqui que eu vou botar com vocês. Vamos botar até agora. Bem que não é lá essas coisas, entendeu? Mas a gente vai. Que foi da chuva que eu fiz um tempo atrás. Pronto, é o que temos para hoje. Ó, oh, top! hein? Uh, o que mais temos aqui para fazer? nós vamos comprar a taça, peraí a taça, aqui a taça, juntei 3 mil, 3 mil dá, 6 tacinhas, 6 tacinhas, a gente vai agora, vai torcer, ó, nossa asa está aqui, vamos lá, ah, mano, veio o ouro, o mano, não quero ouro, Ah, mano, chateado, veio o ouro, mano. Queria as heróicas. É complicado. Tá, agora vamos dar aquele up maroto. Nossa asa. Desculpa que eu tô meio lento. Que meio que meio que acordei agora. Então já viu, né? Bom, já tá colocou aqui no lugar certinho. Vamos upar aqui a asa. Acho que com essa quantidade aqui eu não chego nem na próxima. Assim, na rosa eu sei que chego, mas naquela outra eu duvido muito. Deixa eu ver quantas ainda tem. Olha lá. Não sei, né? Mas acho que não vai chegar não. Só se te der muita sorte aqui de ficar clicando uma vez e for. Entendeu? Mas acho que não, não vai não. Ih, gente, não é que vai? Será? Olha, vai chegar. Ó, oh, chegou. Eu achei que não ia dar. Até que foi. Top de linha. Temos aqui a nossa asinha. Olha. Tá ficando bonitinho. Uh, agora a gente vai estar tá upando aqui a energia que na minha opinião é o que eu mais fico agoniado para upar nossa meta aqui é 18 mil a gente fez 260 então vamos pegar porque 18 mil a gente pega lembrando que depois de 18 mil é 20 mil isso aí acho que não vai pegar não mas hoje a gente pega isso aqui vamos botar aqui do lado nossos atributos deixa eu arrumar isso aqui para ficar bonitinho na tela aqui nossa quantidade Vou juntar aqui uh... Nós estamos com 266k de magic ataque. E vamos lá, ó, 276. Tá bom, tá ruim não. Eu esperava aumentar um pouquinho mais, mas. Agora a gente vai clicar aqui. Que provavelmente a gente não vai conseguir chegar a, a 20 mil. Não vai mesmo. E acho que ia faltar só um pouquinho. Maldade. Olha lá. Ficou faltando só 200. A gente chegava a 20 mil. Chateado, né? Mas tudo bem, não tem problema não. A gente deu um up maroto. E agora, não menos importante. E vamos aqui para a proteção das lendas. Que é essa porra que não se mexe. Ok? Vamos lá. Deixa eu abrir o outro aqui do lado. Organizar aqui, ó. E vamos lá. Para tá, tentar pegar um bicho. Eu sei que isso demora demais. Nossa, você não tem noção. Quando trava que assim no último, meu Deus do céu, demora demais. Mas vamos tentar, né? Eu acho que não vai não, mas tudo bem. Se for show, entendeu? Se for show, não é que. Entendeu? Mas acho que essa quantidade que tá aqui não vai, não. Deixa eu fechar a abrir de novo. É, meu irmão, não vai, não. Você é louco, olha isso. É, e não foi, gente. Não foi. Gastamos pra caramba e não foi. Porra, <laughs> chateado. Uh, fazer o que, né? Paciência. Caralho, chateado, chateado, chateado. Bom, gente, é, esse foi um dos UPS. Eu tô fazendo as, as paisagens agora. Vou até jogar o char lá dentro pra fazer paisagem. Tirar aqui do modo grupo. E, e lembrando que quando a gente chegar mais ou menos ao 14 quarto vídeo é, a gente vai estar tá fazendo outro vídeo dica para estar tá dando uma dica aí relacionada uh, ao nosso personagem ok e, ou, dicas em gerais até mesmo para vocês poderem ter uma visão melhor do jogo ok eu arrumo o meu AFK dessa forma Deixa eu só botar isso aqui para cá isso aqui aqui isso aqui aqui pronto bom gente muito obrigado tá por assistir até aqui não se esqueçam de se inscrever no canal nossa meta é de 300 inscritos nós já estamos com um pouquinho mais de 50 então se a gente continua assim toda semana pegando 50 inscritos a gente rapidinho vai bater mas a nossa meta é até o final do ano tá então são 300 inscritos e 10 mil visualizações então gente se você não é inscrito ainda se inscreva Ative o Sininho da notificação Compartilhe com seus amigos. Pô, cara, olha só, o Gabriel gravou um vídeo maneiro, vem dar uma olhada aqui, não sei o quê. Compartilhe e tamo junto. Valeu, partiu, fui.